Oi pessoal, bom dia, tudo bem? Pessoal, hoje eu estou aqui com um pedaço de cano na mão, vocês estão vendo? Eu vou ensinar vocês hoje a fazer um comedouro para pintinhos. Pintinhos de até de uma semana para frente, tá? Vocês estão vendo esse pedaço de cano aqui, gente? Ele não foi comprado especificamente para fazer este comedouro, tá? Esse cano foi um material que sobrou da reforma aqui da casa e eu estou aproveitando ele. Nós vamos fazer o comedouro com ele. O pedreiro cortou aqui tudo meio torto, tá vendo? Eu tô aqui com um arco de serra e a segueta, que vamos serrar aqui certinho para ficar certinho, sem... Pessoal, isso aqui é um T de 100, tá vendo? Pode ver que ele tá meio velho, sobrou ali da construção também. Eu peguei e vou reutilizar ele aqui. Essa barra de cano que eu tava com ela, eu vou fazer duas peças, tá? Aqui tá as duas peças, tá vendo? Você vem aqui e encaixa. Esse aqui é um T de 100. Pode bater ele que ele... Aqui não precisa você usar cola nem nada, gente, nesse procedimento aqui. Olha pessoal, tá vendo? Eu coloquei essa parte e essa outra do T. Se você tiver na sua casa um pedaço de cano que não tem essa bolsa aqui, você tem que dar uma esquentada para colocar ele, tá? Foi o meu caso aqui. Aí você vem, tá aqui, isso aqui chama-se cap de esgotos 100 milímetros. Você vem e coloca ele aqui. Aqui tá o outro. Colocou. Tá vendo, pessoal? Não precisa cola em nada. E agora depois eu vou fazer a basezinha, os pezinhos dele, tudo bonitinho, e vou furar e vou mostrar aí para vocês pronto. OK? Pessoal, para fazer os furos no cano certinho, para os buraquinhos ficar certinho, você tem que usar uma serra copo. No caso aqui, ó, eu tenho a serra copo, são quatro tamanhos. Pro pintinho, adolescente, do jeito que você quiser, tem uns quatro tamanhos. Esse aqui para galinha já adulta. Eu vou fazer os furinhos aqui, você tem que ter essa serra copo e esse suporte aqui, gente, que é para você colocar a serra copo. Esse aqui você compra em loja de materiais para construção. E tu comprou tudo junto aqui? Eu comprei o kitzinho que já vem junto, sabe? Quanto foi esse kit? R$45 ele custa. Mas eu não comprei também, gente, especificamente para isso aqui, não. Eu comprei porque eu preciso dele. Isso aqui é para madeira, tá? É uma serra copo para madeira. Que tem ela para concreto, tudo. Aí vem aqui e você encaixa, ó, tá vendo? Eu vou agora apertá-la. Pessoal, se você não tiver essa serra copo, dá para fazer o furinho também. Ou com o arco de serra, só com a segueta. Vai dar um trabalhinho a mais, mas dá certo também. Você pode pegar uma faca quente também, pôr no fogo e fazer o furinho. Não vai, isso aqui não é para facilitar a vida da gente, né? Eu vou mostrar para vocês direitinho aqui como é que faz. Encaixei ela na furadeira, tá vendo? Ela tem um suportezinho. Aí são quatro peças. De acordo com o que você for usando, você vai tirando aqui. Já tem um parafuso aqui. Aí você encaixou, apertou e colocou na furadeira. Esquentar, eu já fiz aquela vez que a gente esquentou a faca, cara. É, dá trabalho. Gastou mais gás do que você comprar aqui o bichinho. Agora é pra valer, viu? Quer que eu seguro pra ir por A Fran não tava acreditando não, gente. O trem funciona. Não, porque é a tecnologia, né, amor? Porque eu já fiz só com a faca quente. Tem que ver a rasura pra ele não... Não, amor, mais perto.
Olha, pessoal, tá quase pronto. Eu esqueci de comprar a lixa, gente, que é importante lixar. Quando você for aqui, ó, fica esses pedacinhos de cana aqui, ó, tá vendo? E é perigoso machucar o pintinho, mas eu vou tirar com a faca. Se tirar com a faca assim também funciona. Limpa bem limpinho, ó, que é pra ele pôr o pescocinho aqui e não machucar, tá? Agora eu vou fazer de todos os buracos aqui, viu? Olha aí, pessoal, o comedouro dos pintinhos, tá vendo? Tá prontinho, furadinho, ó, pode passar o dedo aqui que não machuca, tá vendo? Ele pode ser usado um pintão aqui, pendurado, amarrado do outro, mas balança muito, eu acho melhor deixar fixa. Eu vou fazer uma base de madeira aqui embaixo, pra ele ficar fixo, tá? Eu acho que é melhor, ele não vai balançar, e os pintinhos ficam mais à vontade, que os que não ficam empurrando o outro, sabe? Comendo, empurra, então assim é melhor. Aqui dá pra comer... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24 pintinhos dá pra comer aqui. Olha só, pessoal, tá vendo? Tá prontinho, coloquei as bases aqui, tá vendo? Um de um lado, outro do outro, que eles não conseguem virar o comedourozinho. E aqui, gente, por onde põe a ração aqui, eu improvisei uma tampinha. Fiz com a tampa de sorvete, daquelas latinhas de sorvete, ó. Você tira aqui, aí põe a ração... Bem improvisado, mas ficou bom. Vamos lá nos pintinhos agora, pessoal. Pessoal, nós vamos fazer o teste aqui agora com o comedouro para ver se ficou bom. Essa tampinha aqui eu coloquei, gente, para não correr o risco deles caírem aqui dentro, né? Às vezes ele sobe aqui e cai aqui dentro. Aí você faz isso aqui, ó. Tampou, aí eles podem subir. Nós vamos pôr a ração agora. Tô achando bem estranho a primeira vez. Um pouco aí, ver se ele... Não, meu filho.